Olha aí, ó. Olha aí o que o Tim tá fazendo no carrinho. Olha aí. Olha aí, é por isso que o Valentim quebra o carrinho. Olha aí, ó. O que que tá fazendo? Hein? Depois teu pai reclama que tu quebrou o carrinho. O que que tá fazendo? Tá andando de brum. Mas olha o tamanho desse carrinho. Olha o tamanho do carrinho que ele subiu. Olha. E ele tá andando no carrinho. Só que a bunda dele não Tchau, cabe. Tim. Tchau. Olha a bunda dele, ele nem cabe no carrinho, ó. O carrinho tá até E ele tá falhando. andando. Carrinho O carrinho já tá até riando já, ó. tá até falhando. Olha lá, ó. E ele tá Até botando pra dentro do falhando. carrinho, ó. E andando. Dá mais vai quebrar o meu.